Olá, Paquinhas! Olá, Paquinhos! Tudo bom com vocês? Hoje nós estamos aqui para gravar mais vídeo. E qual é o vídeo de hoje, Jéssica? O vídeo de hoje é bem legal, sabe por quê? Porque a gente tá fazendo uma série. Série nova. É uma série nova, exclusivamente nova. Pra quem gosta de construção, Isso. principalmente. A gente... E também pra quem gosta de decoração, né? Essa série é uma série onde a gente vai fazer uma cidade. Isso mesmo, que se chama Popcornlândia. Isso. Aí como a gente vai fazer uma cidade, a gente vai fazer umas casas. Se vocês quiserem morar nelas... É só vocês deixarem o nome de vocês aí embaixo, tipo nick. Aí a gente vai pegar e vai colocar a etiqueta pro nome de vocês, ok? É, nas casas, então não... Aí a gente pode colocar plaquinha no nome da Isso. casa. Se vocês quiserem, vocês também podem colocar, tipo, o número da casa que vocês quiserem. Essas coisas. É isso mesmo. Tipo, eu quero o número 228. A gente vai colocar no nome da casa, o número 228. Entendeu? Isso mesmo, então. Entendeu? Então não se esqueça de deixar seu comentário sobre isso. Se vocês querem, deixa o nome aí, tá bom? Tudo certinho aí nos E eu tô comentários. parecendo uma barata. Isso, tá... Não tá parecendo barato, não. Turutun, nananana. Então, mas antes da gente... A gente vai logo, tá? Pro vídeo logo, pra não ter enrolação. Porque vai ser um pouquinho longo, por conta da gente tá fazendo. Enquanto isso, a gente tá dando a doida ali atrás. Mas então, sem enrolação, sem nada. Calma! Ô, mulher! Antes de ir pro vídeo, não se esqueça de deixar o seu like aí, se inscrever se você não é inscrito e ative o sininho também para receber novas notificações. Também dá uma olhada nas nossas redes sociais, na nossa fanpage. Não se esqueça de compartilhar nas suas redes sociais os nossos vídeos. E o que mais? Acho que é só isso, meu amor. E ativa o sininho. Não, eu já falei, ative o sininho. Ativa o sininho. Sai! E pra quem não sabe, semana passada a gente não fez vídeos. A gente não fez nenhum vídeo. A gente não deu pra fazer vídeo porque a gente lembra que a gente... pra quem não viu, por isso que eu falo pra vocês pegarem e ir lá na nossa fanpage, curtir, porque eu deixei lá o motivo da gente não ter gravado, porque a gente foi formatar nosso computador. Eu não sei perguntar agora mesmo. Por que a gente... Meu Deus, eu E aí a gente não gravou nenhum eu vídeo. gravo no canal e eu não sei porquê, né? E a gente não gravou nenhum vídeo, entendeu? Tudo bom? A gente não gravou nenhum vídeo, então... Isso mesmo. Por isso... Porque o computador não colabora com nós. Então, Tem como ele formatar. não, é porque É não, culpa das pessoas que é porque construíram o computador. não, Eu mandei não é mandar isso, é porque formatar. ele tava precisando muito formatar, entendeu? Por que tem que formatar? Então, porque ele precisa limpar, né, tudo, minha filha. Mas então, Mas nem tudo precisa de gente, Tá. Tá, a gente Então. fala isso no vídeo. Quando já construindo. Então, gente, se vocês não esqueçam, tá, de estar curtindo a fanpage, porque às vezes a gente colocou algum aviso e vocês não sabem, tá bom? Então não se esqueça de curtir lá, tá bom? Então, vamos logo pro vídeo. Então, chega de relação, pega a pipoca E o refrigerante? e a baratinha que sou eu. Vamos lá! Olha aqui como você tava. Olha aqui pra mim. Olha como você tava, gente. Olha como eu tava. Everybody dance Tá, now. chega, vamos lá. Tá. Vamos lá começar a construir a cidade. A gente vai começar pela praça, né? Uma praça central. E a gente não A gente quer colocar nossas a gente estátuas. não tem aquelas skins bem grandonas que todo mundo faz, então. A gente vai fazer tipo metade eu e metade a Jéssica. Igual tem na nossa capa de perfil. Na capa do perfil. Onde você quer que seja a praça central? Tipo, onde tem aquele buraco? Aqui é onde a gente tá mesmo. Não, porque aqui tá um buraco, porque a praça vai ser grandona. Aqui tá um tipo, a gente fazendo essas coisas bem... Depois a gente fecha ele. Vamos fazer aqui, ó, peraí. Vamos Cadê? fazer um pouco afastado aqui, ó. Cadê? Aqui, ó, perto dessa ovelha aqui, ó. É verdade. Tá bom? Vamos começar. Tá bom. Tipo, a gente vai começar fazendo o quê? Nossa estátua, essas coisas do tipo. Nossa estátua. Tá Primeiro. bom. Então, eu vou pegar... Deixa eu tirar essa casa aqui, por favor, né? Essa asa Eu pego aí, pega aqui, vai, pega eita, gente, ó, gente, eita, tô bugando tudo. A gente tá com o mod do DecoCraft. Por que eu tô falando DecoCraft? É Pocket Decoration, tá? Só que, tipo... Desculpa pela notificação aí, gente. Gente, ignorem, tipo, quando a gente for colocar a lava de lixo, que ela está meio bugadinha, tá? E a gente teve que atualizar pra 1.6. Por quê? Porque Jéssica... Por quê? Porque eu tava na versão 1.1 e ela também. Ela mandou a gente desinstalar e eu perdi tudo.
Oh, crap. Culpa do YouTube. Culpa Ah, culpa dela. Culpa dela, não fica para. colorida. E a série da Jennifer, que era de sobrevivente, acabou porque Culpa da a gente vai Jéssica. colocar. Nada a ver. tudo culpa da Não, é porque ela tinha perdido. Não foi agora, ela já tinha perdido um tempo já. Por isso que eu não tô tendo um vídeo. Dá certo. Ó, pega as coisas. Eita, bugou tudo. Ó, vai lá na aba da estante Ah, e pega a lã branca. lã branca, lã branca. Aí, ó, nessas daqui, ó. Lã branca. Mas elas não são brancas, são tudo colorida. Pegar a lã branca, tem a lã branca aí. Ah, essa daqui, ó, em cima aqui? Não, esse daqui, ó. Esse daqui. Aham, Agora troca de quadrado aham, tá. e pega a lã vermelha. Lã vermelha. Aí agora você vai na aba troca de quadrado Ah, e vai na aba dos blocos do tijolo ah. e pega um bloco que parece rosa, cor de pele. Cor de pele. Aqui, ó, no canto. No cantinho. Aí agora você troca de quadrado de novo Ah, e pega ela, vai lá na aba do estante ah. e pega a lã preta. Lã Ontem eu fiz a skin da Jéssica no celular dela, ficou muito legal. Nossa, gente, você tinha que ver. Ficou louco. Jéssica, Lã muitas preta. pessoas já faz isso. Tá, agora troca de quadradinho de novo e pega, Mas eu não. e pega a lã azul. Vai lá, mulher. Azul escuro ou azul claro? Ah. Troca de quadrado de novo e pega a lã amarela. Aí depois você troca de quadrado de novo e pega a lã laranja. Aí agora você pega, troca de quadrado e vai no tijolo. Aí você pega uma argila marrom clara. Essa daqui, do canto. Essa? É isso. Pega ela. Nossa, mas parece escura. Mas é isso mesmo. Agora troca de quadrado Ah. e pega a lã verde. A lã Volta lá na verde. esquerda e pega a lã verde. Lã Tá, pra gente- clara ou escura? A lã verde escura. Escura. Tá, vamos Tá. começar? Vamos. Posso sair? Ó, vamos começar. Ó, vem cá do meu lado. Ô, gente, vou ensinar pra quem não sabe construir. Aprender com a 1, gente. 2, 3, 4. Pega e puxa 4 lãs brancas pra cá. Conta aí. 1, 2, Daqui? 3, 4. Da onde você parou? Aqui. Aham. Aí puxa 4. Tá. Vamos lá. 1, 1, 2, 2. 3, 4. Agora eu vou puxar aqui do lado. E eu puxo aqui do lado. Isso, vai puxando aí do lado. 4 também. Puxa, vai até fechar aqui, ó. Ah, tá. É muito legal pra ensinar a pessoa quando ela tá começando. Tá, agora qual que você quer que seja do seu lado? Esse daqui ou esse daqui? Esse daqui que eu tô. Tá, então esse daqui vai ser o meu lado. Uhum. Pega a lã vermelha. Deixa eu ver, fica parado pra eu ver seu pé. Tá. Tá com All Star. E você tá com bata. O meu é um tênis bota, eu acho que é um tênis bota. Aquele All Star que era antigamente Aí grandão. você fecha aqui. Fecha onde? Fecha aqui, ó. Fecha aqui do lado. Um bloco só de vermelho. Puxa aqui tudo, fecha aqui de vermelho. Tudo isso daqui de vermelho. Que é onde eu tô passando em cima. Aqui. Isso, eu vou lá. Deixa eu ver aqui. A gente pega e faz isso aqui. Deixa eu ver. E aí fecha lá em cima. Pronto? Pronto. Aí eu tenho que fazer até ali, né? O quê? Até o final aqui, né? Aí, você puxa aqui e aqui atrás também. Tá. Peraí, deixa eu fazer uma pergunta. Ah, Olha aqui atrás de mim, na minha bota. É tudo preto? deixa eu ver. É tudo preto. Tudo preto? Em cima tem os traços, né? Coisado. Tá. E o meu, como que é? O seu atrás, deixa eu ver. Não, na frente. Na Na frente. frente, você pega. É tudo puxa- vermelho? Puxa aqui, ó. Puxa tudo aqui de vermelho. Tá. Puxa tudo de vermelho. Aí agora, nesses dois blocos aqui, ó, que eu tô em cima. Nesses dois blocos aqui, ó, você coloca a lã branca. Os dois ali que eu falei. Deixa eu colocar aqui, ó.
Aqui assim? Isso. Aí agora você pega a lã vermelha Ah. e passa nesse cantinho aqui e nesse cantinho aqui. Tá vendo? Aí agora você fecha aqui do lado e aqui atrás. Tudo de vermelho. Até onde eu mandei. Deixa eu fechar aqui a minha, né? Tudo de vermelho. Isso. Atrás é vermelho em mim, né? É, tudo vermelho. Deixa eu ver aqui uma coisa, fica paradinho aí. Tá. Seu aqui é... É vermelho? É. Você puxa 3 pra cima. Puxa só mais um aí. Só mais um aqui? É, puxa só mais uma parte de lá. Tem que dar pra fingir, Ô, né? ô, Tem que dar pra fingir, né? ô, ô. O que foi? Isso, Acho assim que eu mesmo, assim mesmo. Ah, eu fiz aqui, Ah, ó. pode tirar isso aqui. É, tirei pra mim. É, Obrigada. aí você passa, aí você coloca 2 lãs em cima dessas 2 lãs brancas. 2 lãs vermelhas. Em cima dessas brancas, coloco vermelha. É, tá, isso. Coloca ali. Vou fechar aqui, irmão. Pronto? Pera aí. Não tá passando tudo não, só deixar aqui, ó. Não, tá vendo? Uhum. Não, dos lados daqui não, do lado daqui não. Não? Não, Ah, tá. Achei que era. pronto. É, agora você pega aquela argila que eu falei. De bege? É, parece isso. E coloca Aí aqui. agora, isso, você vai fechando aí. E ali no outro canto também. Deixa eu ver aqui, eu puxo 1, 2, 3. Assim, tá bom? Aqui, ó, vê. Tá bom. Isso. Assim? Peraí, fica parado pra me contar quantos quadradinhos. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Puxa 7 pra cima. Pra cima. Ah, e aqui também, aqui também, Isso, aqui, ó. nesse canto aí também. Ah, tá. O meu aqui eu puxo 4, que eu lembro que eu fiz no mundo de um menino, né? Que era no Play Master. Aí eu fiz um puxei 4. 4, 5, 6, 7. Foi 7. Aí. Foi? Vai ficar muito legal isso aqui. Eu vou puxar até onde que é o seu. Acho que esse vídeo vai ficar muito grande, cara. Não, a gente só vai fazer algumas coisas, entendeu? A gente vai mostrar algumas coisas pra Então você vocês. corta. Não, a gente vai mostrar Eu vou algumas puxando coisas. aqui atrás pra você, tá? Tá, eu vou mostrar algumas coisas pra vocês. É, não tudo, algumas coisas a gente vai fazer um live, né? Offline. É. Porque senão vai ficar Uma live. nossa, é bem isso. Só que sem ser online, né? É. Só o vídeo. Ah, e aqui do lado também, obrigada. Nossa, já tá ficando da hora, cara. Eu fiz a da Jéssica ontem, acho que eu demorei 30 minutos pra fazer. Se não me engano. Ia demorar um dia. Deixa eu ver agora, porque a minha tem um negócio branco mesmo, então tem que fazer aqui. Uhum. Como que tá ficando aí o seu? Tá ficando da hora. Tá gostando? Gostei. Gostou? Gostei. Eu não sei porque a gente tem mania de fazer isso, gostei. Gostei. E olha que a gente... Deixa eu Quem ver. fala assim mesmo? Ó, a gente vai mostrar gaúcho pra que você. fala assim? Acho que é. E olha que a gente não é gaúcho, a gente... Gostei. Eita, paulistano. É porque a gente tem costume, né? A gente vê A gente pessoas que tem, falam a gente assim. tem descendência De de Pernambuco, um pernambucano. De mineiro, ai. Eita, mineiro e pernambucano. é italiano? É italiano? Não, alemão. Isso, alemão, né? Que é a nossa mãe tinha um tio alemão, né? E ela é de Pernambuco e meu pai é de Mineiro. De Mineiro, nossa, de Minas Gerais. Mineiro, ai. Só que ele Oxente. não fala como Ai, mineiro. a gente Só que fica... ele não, o pai, nosso pai Não, fala não, como fala mineiro, como porque mineiro. quando ele era pequeno, tipo... Ele não chegou a morar na minha... Acho que ele tinha 3 anos quando ele veio pra São Paulo, né? Então... Ele chegou... É que nem nossa mãe também não tem um sotaque de pernambucano. Tá, agora a gente vai começar a fazer aqui. A gente só fala algumas coisas, oxente, a gente tem ô que bichinha, ô tu. A gente tem um sotaque de tudo, vamos dizer assim. Ó, vem cá. Eu vou puxar aqui até... Ô mulher, A gente tem preto. uma O meu, mulher. O seu é preto. O meu é preto também? É. Sério? Isso. Tudo preto? É, o short é preto. Não, não é todo preto, não. Por isso? O short seu que é difícil pra fazer. Eita, nossa. Ó, deixa eu ver aqui, ó. O short eu vou fazer pra você, tá? Tá. Aqui do lado, no canto, assim.
Aí a gente puxa aqui. A gente tem um modelo. O modelo para um momento. Isso mesmo. Peraí, puxa 3? Aí puxa 3. Pronto. Peraí, puxa 3? Eita, quebrou errado. Tá quebrando errado, minha filha. Tá quebrando errado. Pronto, deixa eu fechar aqui. E atrás, agora é deixa eu preto? ver, peraí, deixa eu ver o que eu sei que o seu lado é diferente. Peraí, deixa eu ver como tô virando. Pronto, tá. Atrás é igual à frente, o seu. Como que é o meu? Deixa eu ver. Com as paradas ajudava, né? Ixi, então é difícil também. Deixa eu ver. Peraí. Eita, tô puxando pra fora. É porque você se mexia, não Tá, deixa eu ficar parando pra dá. ver. Ah, o meu é igual. Ah, deixa eu ver. Acho que o seu é igual à frente. Não, peraí, deixa eu ver aqui. Vai pra lá, perto de mim. A frente. Vai pro lado. É um assim, Vai pra frente, assim. vai pra frente. Ah, tá. Peraí. É ali. Ah, tá. Peraí, não sei como é que pode fazer. É aqui, ó. A gente pega e vem aqui, ó. Coloca assim aqui, né? Tipo, a gente vai confundir o short de uma, né? Deixa eu ver como é. Vai lá atrás de mim pra me ver o lado. Como é que é o lado? Assim, tá vendo? Vai mais um pouco pro lado. Puxa ali. Aí vem dois bloquinhos aqui embaixo e um em E cima. assim, ó. Deixa eu ver. Aqui. Ó. Tá. É assim como É de lado? É, esse é o lado. Não, é um. Deixa eu ver. Não, seria. Não, peraí, deixa eu ver aqui. Seria assim, dois embaixo, não aquele ali. Aquele ali faz parte da sua coisa. Entendeu? Não tem embaixo. É só a pele. Você não entendeu, não? Esse bloco aqui não existe. É dois aqui, ó. Ah, eu fiz ímpar. Do lado. Isso daí não, é a sua pele mesmo. Deixa assim, gente. Fiz que não tem nada. Entendeu? Bom. A gente só tava vendo dela, tá? Não sou eu não sou aqui. Nossa, ficou muito estranho, cara. Peraí. Ah, tá certo. Sei que eu preciso estar errado. E quem quiser também, a gente vai dar uma de decoradora na casa. Não sei, quando eu fiz ontem, eu fiz uma casinha dentro de você. Tá, vamos começar, né? Tipo, o meu aqui do lado. Cara, dá pra você dar uma jogadora aqui. Número 2. Número 2. Eles vêm depois de 3. A festa tá. Já é hora de partir. Você tá fazendo do seu lado, né? Ah, eu achei que era o meu. Eita, pega no meu! Agora a gente puxa até. Peraí, 1, 2, 3, 4, 5. Como que você tá vendo seu cabelo atrás? Não, é porque dá pra me ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom. Ó, agora. É mesmo, seu cabelo é mó comprido, é desse jeito mesmo, mó sinistro. Agora vai ter que ver o meu. Quer ajuda? Não, porque você não tem essa ajuda que eu tô na mão, entendeu? Pronto. Agora a gente vai fazer o cabelo da Jéssica. Eu tenho essa daqui, ó. Essa, mas eu acho que o meu cabelo é mais claro, não é? Não, mas essa é a argila mais clara que tem. Vem cá. A minha vem atrás, né? Não, eu tô vendo aqui na sua frente, ó. Ele é frente na grande. Ó, vem cá. Nesse bloco aqui que eu tô em cima. Coloca uma argila aqui em cima. Aqui é assim? Aqui nesse aqui que eu tô. Eita, quebrou. Pronto. Essa é a argila daqui. Isso. Pronto. Agora, você vai puxar mais um em cima dele. Puxa mais um em cima dele. Isso.
Agora você vai puxar. Você vai pegar e vai puxar mais um pra cima, mais um em cima. E vai puxar outro bloco aqui do lado dele, ó. Nessa mesma argila. Aqui do lado? Aqui do lado, assim? E agora você vai puxar. Peraí, deixa eu ver aqui. Puxou o primeiro. Nossa, que lá todo agora. Aí você vai puxar mais dois blocos pra cima. Em cima desses daqui. Eita, deixa eu quebrar ele. Eita! Puxa mais dois. E puxa do outro lado também. Isso. Aí agora você vai pegar e vai puxar. Um, dois, três, quatro, cinco. Ai, meu Deus. Ó. Peraí que eu vou pegar essa argila aqui. Porque o cabelo é mais complicado que tudo. Uhum. Aqui agora a gente puxa até lá em cima, igualmente. Uhum. Eita. Tá puxando aí. Pronto, colocamos. Tá vendo que meu cabelo é mais escuro que o seu? É. Verdade. Tá, agora, deixa eu ver, o meu lado aqui é todo branco. O seu é todo azul. Ó, pega a lã azul e puxa aqui, ó, onde tá esse espaço aqui vago. É onde tá vago? Aqui, ó, onde eu tô. Nesse espaço aqui. Ah, a lã tá. azul, onde eu tava ali. Tá. O meu aqui é todo branco. Assim, né? Isso, até lá. Até embaixo, né? É, até lá embaixo. Aí eu fico descendo, tá? Eu fico sendo muito engraçado. Ai, meu Deus. Pronto. Tá, agora ali é o meio. Deixa eu ver aqui onde. Peraí. Discutiu com. Peraí. A gente puxa ali. Aqui é 2. É, tá certo. Puxa aqui nesse daqui azul também, ó. Ah, nesse. Aham. Tá. Puxa ali. Pronto. Ó, agora Everybody a gente vai dance. puxar. Puxa 3 blocos aqui pra cima. Onde que é? Tá vendo? Você puxa 3 blocos de lã azul. 3. Eu é uma pezinha e a coisa aqui. Agora vai começar a parar. Pega a lã vermelha. Não, peraí. Puxa pra cima. Pega a lã vermelha e coloca aqui em cima das duas. Agora você vai pegar a lã amarela e vai colocar em cima da vermelha. Agora a lã vermelha em cima da amarela. E depois a lã laranja em cima da vermelha. E depois a lã vermelha em cima da laranja. Que mistura, cara! É porque é a logo do Superman, sabe? Pronto? Pronto. Eu subo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu subo 7. Ah, você tá vendo lá na sua coisa. Eu entendendo como que você viu o seu. 5, 6, 7. É, agora tá certo. O meu já tá certo. Fica aí, peraí, fica reto. Puxa da cabecinha. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês. Tá, peraí, fica parado, deixa eu olhar você. Tá. Ó, vou mostrar pra vocês como a gente fez. A gente, né, tipo, uma pausa pra não ficar tão longo pra vocês. Todo tempo, tá? É. E olha como que tá. A cabeça, a gente tá fazendo a a cabeça que eu cabeça. acho mais legal é a cabeça. Fica parado pra mim. Peraí, eu tô mostrando pra eles. Tá, É verde, é verde. Eu sei. Aí eu quero aqui, ó. contar quantos blocos Aí a tem gente na vai cabeça. pegar, acho que tem. Não precisa olhar. 1, 2, 3, 4. Aí, eu não falei que era 5? 2, 3, 4. Aí então, a gente tá fazendo a cabeça. E daqui a Eu tô pouco. fazendo, né? Gente. Aí daqui a pouco a gente volta Fica com modelando. outra, tá bom? Pra não ficar muito longo pra vocês. Já tá, gente, tá chovendo. Ai, peraí, tem uma coisa. O quê? Tem uma coisa. O quê? Vem cá, fica parada. Ah, tô parada. Tô parada. Ficou da hora, cara.
Ó, porque a Jéssica tem isso aqui, ó. O que eu tenho? Tem o quê? Então, Que isso? na sua cabeça. Ah, meu cabelo na frente, né? Isso, você tem franja. Eu vou colocar pra não ficar feio, né? Não, pode deixar assim. Não tava feio não, mulher. Não, pronto. Porque você ficou estranho. Foi estranho? Ficou, tira. Tava bom daquele jeito. Sim, pronto. É, tá bom. Ficou legal. Tá, agora, Ah. com essa chuva horrorosa do Minecraft. A chuva do Minecraft é muito chata, sabe? Então, vamos lá. Vamos fazer os braços. Seus braços começam na sua brusinha. Vem cá. Pega aquela cor de pele Ah, e puxa 4 aqui, ó. 1, 2, 3, 4. já puxou, não já puxou? Eu já puxei, tipo. É. Uhum. Fecha ali embaixo. Fecha ali embaixo. Ali embaixo, tá? Aí você vai pegar. Fecha ali embaixo. Tudinho, né? Eu vou entrar lá dentro e colocar tocha. Deixa eu construir esse bloco aqui também. Terminei praticamente. Mais em cima, Na né? frente. Ah, não, tem em cima. É, né? peraí, que em cima é diferente. Tá mostrando seu sutiã. Oi? Sutiã? Não é alça, não, minha filha. Não. Eu acho que é sutiã. É uma porque alça. Parece que é sutiã. Sutiã. Vai. É uma alça, minha filha. Vem cá ver. Tô aqui mesmo. Olha bem, parece. Que sutiã, menina? Tá falando que eu tô fazendo super crazy. Não, é porque essa blusa, ela é tipo aquelas blusas que é aberta no ombro, sabe? Aí, então, ó, tá vendo? Olha aqui, ó. Não é sutiã. Tá. Ó, vem cá. Pega aquela linha que eu falei. Da pele. Isso. E puxa dois blocos aqui. Everybody dance now, chique. Olha, que lindo. Olha. Vou colocar uma musiquinha de fundo pra vocês ficarem Tá. bem. Agora a gente vai começar a fazer a calçada. Tem que fazer calçada, né? Como que você quer um formato? Você quer dois Jéssica? Quer um formato. Ô, Jéssica. Você quer um formato redondo? Oi de franja. Ô, Jéssica, você quer um formato redondo da praça ou você quer um formato diferente? Eu quero um formato. Eu acho bonito aquelas assim. Ai! Vai! Foi caindo. Fúria da noite! Que fúria da noite? Fúria da noite! Meu Deus, o Fúria da noite vai cair nesse buraco aqui. Fúria da noite. Meu cavalo preto. Ah, não, Fúria da noite não. Então, gente, eu sempre achei aqueles quadrados. Mas sabe aqueles quadrados que tem um bloco faltando nas pontas? Ah, sim. Então, aqueles lá eu acho bonito. Então, você quer fazer um formato de chave? Não, de chave não.
Então vamos fazer um formato quadradinho. É. Para de ver! Dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, gente, como a gente tá fazendo aqui, a gente vai dar uma pausinha pra Não, não é pra vocês. fazer isso não, mulher. Acho que eu vou Tá fazer. fazendo caçador. Então, né? Não é um caçador, é uma praça. Ah, é. Meu Deus, Eu velho. esqueci. Gente, como vocês querem eleger uma prefeita dessa? Cala a boca. A gente pode fazer Olimpíadas, né? Prefeito, né? Porque Vocês votam, né? tipo, quem vai ser prefeito? A Mel tá batendo a perna dela no meu braço. Ela bateu a perna dela no meu braço, Mel. Tá parecendo Não, peraí, mas então, gente, o que a gente tá falando mesmo? A gente tá falando assim que vocês podem colocar nos comentários quando a gente terminar a cidade pra vocês elegerem a prefeita. Não, quando a gente tiver com muitas coisas, sabe? Quando a gente for construir a prefeitura, a gente deixa lá E no quando a gente site. terminar a série, praticamente. Vai terminar assim, Nossa, né? mas pra terminar a série, vai ter... E o que mais que a gente ia falar que era pra eles fazerem? Ah, sim, lembrei. É assim, se vocês quiserem uma casa, 8, 9, Pega 10, 11, e mande, 12, tipo, 13, 14, uma foto. 15. A foto dela, assim, por dentro e por fora. Não, tem que ser por fora. Por fora? Por Não, se fora. quiser por dentro também, porque é pode decoração, né? E É por dentro, vários por ângulos. fora e em todos os ângulos. Tipo, embaixo não, né? Pra gente Em cima. decorar. Ai, meu, desculpa. Igual. Isso. Igual, pra gente decorar igualzinho. Tipo, que nem os dois formatos Igual. fizeram na fanpage. Vocês mandaram. Quem não assistiu dois 1, notas, 2, entendeu? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a gente vai dar uma pausinha aqui, 12, pra não ficar muito longo. E a gente vai voltar já com a praça 15. feita, tá bom, Gente, gente? até lá, vamos ver. E Eu olha também tô orgulhosa de mim. como ficou a nossa praça. Eu nunca fiz uma praça assim. Ó, E, gente, tem a nós aqui, você nós consegue ver as aqui. latas de lixo, Jéssica? Eu consigo. Consegue? Consigo. Gente, a Jéssica tá bugando, ela não consegue pegar as latas de lixo porque não tá aparecendo nada das latas, né? Aí Eu aqui, vou ó, arrumar tem isso aí. E se tiver, tipo, se embaixo das lixeiras tiver assim, a água, é né? só lixeira, não é o void. É porque tá bugado o bloco launcher, sabe? Tipo, o bloco launcher tá bugado essa bagaça, mas tudo bem. Mas então, ó aqui como a gente fez tipo uns laguinhos aqui, sabe? Bem legal. Ficou bonito. Aí tem os bancos, tem as lixeiras, E as tem lixeiras são funcionais. até uma galinha aqui andando. Tem esses postes de luz aqui, bem da hora. E essas árvores, cara, Carvalho escuro. entendeu? É bem legal. Então, a gente Fora a fez... nossa estátua, né? Às vezes. Então, se vocês Foi, mas demorou. gostaram e acharam que faltaram alguma coisa, deixem aí nos comentários. E no próximo episódio a gente vai começar a fazer, tipo, as coisas do comércio, né? Entendeu? A rua, essas coisas, tá bom? A rua a gente vai fazer em off, né? Porque rua Mas rua, então, gente, a gente vai encerrar aqui porque já deve ter ficado super longo. vídeo. É, E meus dedos estão morrendo e eu estou com fome. a gente não almoçou, então vamos logo, né? Então, A gente não almoça, né? é verdade. A gente sempre fala isso, né? Então, não esqueça de comentar aí, tá bom, gente? Pra saber que vocês gostaram e não deixa de curtir, tá bom? Deixar o seu Ei, volta joinha, aqui. tá? Aquela opção lá aqui, sabe? Esqueci de colocar aquela opção lá bem louca, né? Que a gente viesse nós. Então, Voando, pessoal, é. espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de clicar em gostei, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Que isso? Pra que falta Compartilhar isso? esse vídeo nas suas redes sociais. Pra que falta Também isso? segue a gente nas redes Pra que sociais. falta isso? Pra que... já falei, minha filha! Que vai estar tudo no vídeo. Olha que da hora, né? Lá atrás. Louco! Nossa! Collection! Então, gente, até a próxima. Tchau, gente. Gente, Pouquinho. espera aí. Gente, deixa muito like, porque eu tô morrendo de fome e meus dedos estão doendo de fazer aquela estátua.
Tá bom. Então foi isso, beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!